Boa tarde, gurizada. Juscelio Barbosa com mais um videozinho aqui numa Frontier. Aquela Frontier que não queria pegar, que eu postei um vídeo que na polia dela tinha soltado lá a chavetezinha e ela não pegava, né? E a gente fez o teste, beleza. A gente viajou, ia pra João Pessoa, tranquilo, no meio do caminho escutou uma zoada. Olha só o prejuízo. Olha aí, ó. Quebrou, partiu, ó. E essa corrente, esse kit, ele disse que já fazia 20 mil que tinha trocado. Ele mesmo tinha colocado aí. Quer dizer, não foi a gente que colocamos, né? Que é o nosso kit que a gente coloca aqui na oficina é de alta qualidade, sabe? É a garantia completa. E agora, aí o prejuízo. Agora já era, né? Beleza? Vamos ver como é que a gente vai limpando a válvula. Depois eu faço outros vídeos mostrando o que aconteceu mais. Beleza? Vai seguindo aí.